Vocês estão aqui conversando, tchac-tchac, vem dos cordéis. Situação, você vê aqui, tá de olho. Quando eles começarem a dançar, eles estiverem saindo ali e abrir aqui, você vai pra lá e você vem aqui e chavecala. E daí depois você fica aqui meio que só de esfirriotando ela, esfirriando a palavra. Chavecando ela.